Laureta vai dar um beijão em Severo e oferecerá até uma transa de despedida ao homem que ela chamará de bode velho. No encontro será revelado que os dois são pais de Carola. Saiba tudo o que vai rolar em Segundo Sol aqui no Notícias da TV. A revelação desse passado de Laureta com Severo faz parte das coisas que não casam na história escrita por João Emanuel Carneiro. O encontro do ex-casal de amantes mostrará a frieza e falta de afeto do começo ao fim. Na sequência, a cafetina exigirá a chave de uma casa em que eles se encontravam no passado para ela poder se esconder. A essa altura, ela terá virado fugitiva da polícia. O roteiro mostra que ele a ajudará só porque Laureta ameaçará revelar à família do falido que ele tem mais uma filha bastardinha para sua extensa lista de podres. O mau caráter dará uma cafungada no cabelo dela. Teu cheiro continua o mesmo, esse cheirinho agridoce e delicioso, dirá o corrupto. Tá ensinando alguma coisa? Tá querendo uma última paga? É isso, indagará a cafetina aos risos. Ela o fará prometer não entregar o seu paradeiro a ninguém, desde que você cumpra com a sua palavra e mantenha a boca fechada, dirá Severo. A empresária do sexo pago, então, o puxará e lhe dará um beijo longo. Obrigada, bode velho. Se quiser aparecer por lá, vai ter a sua paguinha. Provocará a vilã mor nas cenas que vão ao ar em 6 de novembro. Para saber os detalhes da sua novela favorita, se inscreva no canal e ative as notificações do Notícias da TV. Acesse noticiasdatv.uol.com.br. O link está na descrição do vídeo.